pessoal, vou mostrar o barracão novo aí pra vocês, tá? Tá quase acabado já, foi moldado bem rápido, né? Vocês estão vendo aí atrás de mim. Vou explicar pra vocês o que tá sendo feito e o que a gente vai fazer nessa área. Pessoal, passando para lembrar dos nossos patrocinadores, tá? A Save, se você não conhece a Save produz e instala supressores de incêndio para equipamentos agrícolas e maquinários pesados, tá? Se você quer garantir uma maior segurança aí no seu equipamento pesado, tá? Com risco de incêndio, tá? A Save tem a solução aí para vocês, para estar garantindo essa segurança a mais aí, tá bom? Entra na descrição dos vídeos. Tem aí os contatos dos nossos parceiros, pode estar entrando em contato com eles para fazer um orçamento aí sem compromisso. Pessoal, que nem vocês viram aí, acompanharam já alguns vídeos, né? O barracão está sendo construído, né? Para a gente poder fazer nossa própria semente, nosso próprio adubo, né? O organo mineral. Eu ainda vou trabalhar na formulação dele, né? De acordo com, que, com as análises que a gente tiver de solo, o adubo vai ser modificado, né? Mas eu posso fazer qualquer tipo de formulação, né, dependendo do que eu tenho de análise, né? Então não vai ser uma fórmula fixa, tá? Vai ser uma fórmula manipulada para cada área e eu poder corrigir ela. Às vezes está faltando fósforo, às vezes potássio, né? Então assim, a maior parte dele vai ser orgânico, né? Mas aonde eu ver que tem uma deficiência de algum macro, eu posso estar adicionando fósforo, posso estar adicionando potássio, tá? Então essa parte maior aqui, ela vai ficar para a parte de adubo, semente, câmara fria, né? Todas essas coisas vão estar aqui dentro, né? O classificador, né? A UBS que faz a classificação da semente, né? Vai ficar tudo nessa parte maior. A parte menor aqui é onde eu vou fazer o adubo, tá? Porque não precisa de muito espaço e vocês podem ver que ela é toda fechada em chapas de concreto, tá? Justamente para não ter corrosão nem nada. Então vai ser dividido também, né, o barracão. Vai ficar só uma passagem pequena aqui para a gente poder atravessar de um lado do outro o barracão, mas é todo fechado, né, em concreto, para não ter o risco de corrosão aí, né, durar muitos anos. E essa parte de cá, que é onde vai ficar a semente, câmara fria, a gente vai fechar só com essa primeira chapa embaixo, né? A frente vai ser toda fechada também em concreto, mas as laterais vão ser fechadas em lata, tá? Porque não tem risco de corrosão, né? E aí o barracão fica mais em conta. Pessoal, ele tem 6 metros de altura, tá? O barracão ficou muito mais alto do que, ó, vocês podem ver a caminhonete ali, ó, perto da parede, ó. Então ele ficou muito mais alto do que o barracão que a gente tem lá embaixo, né? Justamente para caber maquinários aqui nessa parte também, né? Porque não vai ocupar todo o espaço. E o armazenamento de semente, todo esse fluxo aí. Do lado de fora aqui vai ser feito uma moega, né, para descarregar também a semente dentro, né, que a gente colhe. E aí daqui ela passa para dentro no classificador. De cá, pessoal, também vai ser feito uma ou duas moegas também, né, para a gente poder descarregar aí o adubo orgânico e o químico para fazer essa formulação, né, a hora que tiver necessidade. Então a gente pode trabalhar com a formulação e com elevadores, né, roscas que joguem aqui no meio para mim poder fazer essa mistura. E ali no canto, provavelmente, ainda a hora que fechar, a gente vai decidir aonde vai ficar o maquinário que vai fazer isso daí, tá? Que vai peneirar, peletizar, tudo para poder ser jogado a lança ou usar na plantadeira. Pessoal, desse lado aqui do barracão ficou um espaço bem grande para a gente poder virar os caminhões também, tá? Então assim, fez o planeado aqui, né, para poder fazer o barracão, mas sobrou bastante espaço também plano para a gente poder trabalhar do lado do barracão, fazer qualquer coisa, né? Então ficou bem bacana, vocês podem ver aí, ó, olha o tamanho disso, ficou gigantesco, tá? Tem 600 metros quadrados, ele é 15 por 40 de comprimento, tá? Por 6 metros de altura. Pessoal, e é isso aí, tá? Mais um pouquinho aí sobre o barracão. O lá de baixo lá, vocês sabem, vocês já viram, né, no vídeo passado aí, que só tá faltando a porta lá só, né? Lá já tá pronto, a porta e o piso, né, vai fazer agora. E também já tá quase tudo no jeito lá, né, pra gente poder guardar as grades, às vezes alguma plantadeira. A gente vai ver ainda como que se aloca aí as coisas melhor agora que a gente tem mais espaço.
Pessoal, vou ficando por aqui, tá? E até o próximo vídeo aí. Acompanha aí a vista aérea aí do nosso barracão novo.